Boa tarde, galera. Mais um trabalho Pega de Boi, Grupo dos Amigos, mostrando aí as maravilhas que Deus criou aí nesse mundão afora. Aqui foi um dos inscritos que me pediu para mostrar o trabalho, a natureza aí que existe hoje. E estamos aí mostrando mais um trabalho. Espero que vocês gostem. Curta aí, compartilhe, deixe seu likezinho. Pega de Boi, Grupo dos Amigos. Mais uma vez aí na estrada. Agradeço a todos. Olha aí, Alexandre. Olha o rio aí, o rio Tubarão aí. Isso aqui é o rio das capivaras. Vendo aí? Veio o tamanho desse rio aí.